Amanhã. É só também. Depois você vai marcar que eu tenho que ir ali. Eu acho que é muito importante.
Não,
Thank you.
Não, não, não.
Yeah.
Deixa aqui lá, né? Eu vou passar embora.
para concluir, tá? Thank you.
tá, velho. Agora é a novidade, né? Lotar por aí. Se tivesse novo, era ia morrer. Se até então ela tá novo, só ia precisar pra mim. Agora parece que não, I'm going to go.